Em primeiro lugar, a Flona, ela é uma terra sobreposta a uma terra tradicional indígena. Em primeiro lugar, é isso. Segundo, tem evidências claras dentro da unidade que comprovam que a terra já foi, que é terra tradicional caigangue. Tanto ao redor, não é só a Flona, mas sim ao entorno. Tem casas subterrâneas, cavernas. Inclusive, em 2015, quando nós entramos aqui, tem uma caverna que foi um refúgio na época dos conflitos, foi um refúgio para os parentes que se escondiam dos invasores dentro dessa caverna que está no centro dessa unidade. Então foi uma rota de fuga também e de esconderijo para os parentes. E também tem casas subterrâneas aqui dentro da unidade que precisa ser pesquisada pelos órgãos competentes e que não tem muitas evidências que essas terras já nos pertenceram e ainda nos pertencem por causa dos nossos ancestrais. Aqui que nessa caverna aqui, que se encontra no centro da floresta nacional, que é a Flona, foi encontrado os vestígios, né? Tanto as pontas de flechas e a machadinha que eu mostrei para os colegas da universidade. Aqui seria um lugar de esconderijo deles, né? Para estar fugindo dos conflitos que houve na época contra os madeireiros, quando houve a invasão das terras. Então muitos caigangues se esconderam nesse local, né? Muitos caigangues esse lugar foi considerado como um refúgio para eles, né? E na época, agora em 2015, eu encontrei em documentação que essa caverna era conhecida como Caverna do Índio, né? E em 2018, quando eu entrei, revi esse documento, mas o nome foi trocado para Caverna do Morcego, né? E o nome em caigangue seria Caigangalampeiu. Aí lá ao fundo teria um corredor mais estreito, que acesso teria só engatinhando, que teria mais duas câmaras daí. E a nossa entrada novamente aqui na nossa terra de volta, a gente sentimos tranquila, a gente sentimos mais feliz. Então hoje nossos filhos se encontram liberdade nesse lugar. Eles se sentem felicidade nesse lugar.